nova campanha lançada hoje vai combater o preconceito e a intolerância contra imigrantes e refugiados no Brasil. O governo federal também anunciou a liberação de crédito no valor de 15 milhões de reais para fortalecer a política de assistência a essa população. Com o nome A Imigração Está no Nosso Sangue, a campanha começou a ser veiculada nesta terça-feira e vai até 18 de novembro no Facebook, Twitter e na página do Ministério da Justiça na internet. Podem ser postadas fotos e relatadas histórias de imigrantes e descendentes, além de deixadas mensagens dos internautas. É a segunda parte da campanha de enfrentamento à xenofobia e intolerância, lançada pelo Comitê Nacional de Refugiados em agosto. Essa campanha tem por intuito esclarecer a nossa identidade cultural, a nossa identidade migratória. O Brasil foi forjado em fluxos migratórios e essa é a nossa natureza não só migratória, mas também uma natureza solidária, humanista, integradora e, portanto, acolhedora de imigrantes e refugiados em todo o mundo. Também foi editada na última sexta-feira uma medida provisória que destina 15 milhões de reais para fortalecer e ampliar a rede de apoio a imigrantes e refugiados no país. A ideia é firmar parcerias com municípios, estados e entidades da sociedade civil para o ensino da língua portuguesa e para encaminhar essas pessoas ao mercado de trabalho. A campanha e os recursos visam assegurar direitos a pessoas como Ibrahim, imigrante de Gana, na África, que chegou ao Brasil no ano passado para cuidar do irmão hospitalizado. Depois de conseguir emprego numa transportadora, decidiu permanecer no país. And here I came here, I get a better job, I get a better life. I think here is the best place to live. O gerente de produção da transportadora, que Ibrahim trabalha, afirma que passou a contratar imigrantes porque se sensibilizou com as histórias e também pelo retorno do trabalho. São funcionários muito dedicados, voltados para o procedimento padrão que a gente treina eles. Eles aderem bem a todas as situações que a gente coloca para serem desenvolvidas. Segundo dados do Ministério da Justiça, o Brasil tem 8.530 refugiados, sendo os sírios e angolanos os de maior número. Nós estamos hoje diante da pior crise humanitária desde a Segunda Guerra Mundial. São 60 milhões de pessoas deslocadas de suas casas, são 20 milhões de pessoas que foram obrigadas a sair do seu país. O drama vivido, que todos nós vemos todos os dias na televisão, nos jornais, é o drama dessas milhões de pessoas. A comunidade internacional tem feito muito para ajudar. Não tenho dúvida que o Brasil também tem condição de auxiliar, acolher essas pessoas, integrá-las à sociedade. O site para acessar a campanha é o www.eutambemsouimigrante.com.br. Só lembrando que a campanha também está no Facebook e no Twitter.